frente das estrelas, um frio que se espalha na cidade. Não é noite nem é dia, é o tempo ardente na memória das coisas sem idade. O que sonhei cabe nas tuas mãos, gastas a tecer melancolia. Um país crescendo em liberdade, aureolado de trigo de alegria. Porém, a morte passeia pelos quartos, ronda as esquinas, entra nos navios. O seu olhar é verde, o seu vestido branco, cheiram assim aos seus dedos frios. Um céu sem cor e montes de carvão, o ardor das estações cai apodrecido. Os mastros e as casas escorrem sombra, só o sangue brilha endurecido. Não é verdade, tanta loja de perfumes, não é verdade, tanta rosa de cevada, tanta ponte de fumo, mas tanta roupa escura, tanto relógio, tanta pomba assassinada. Não quero para mim tanto veneno, tanta madrugada erguida pelo gelo, nem olhos pintados onde morre o dia, nem beijos de lágrimas no meu cabelo. Porém, a morte passeia pelos quartos, ronda as esquinas, entra nos navios. Seu olhar é verde, o seu vestido branco, cheiram a cinza aos seus dedos frios. Entre um céu sem cor e montes de carvão, o ardor das estações cai apodrecido. Os mastros e as casas escorrem só o sangue brilha endurecido. Não é verdade, tanta loja de perfumes, não é verdade, tanta rosa de cepada, tanta ponte de fumo, mas tanta roupa escura, tanto relógio, tanta bomba assassinada. Não quero para mim tanto veneno, tanta madrugada erguida pelo gelo, nem olhos pintados onde morre o dia, nem beijos de lágrimas no meu cabelo. Amanhece, um galo risca o silêncio, desenhando teu rosto nos telhados. Eu falo do jardim onde começa um dia claro, mas um dia claro de amantes enlaçados. Não é verdade, tanta loja de perfumes, não é verdade, tanta rosa de cepada, não é verdade, tanta loja de perfumes, não é verdade, tanta pomba assassinada, não! Eu tenho explicitado várias vezes que foi por razões perfeitamente inexistentes. Digamos que não havia o Prozac, não havia as terapias de grupo, e receitaram-me fazer uma coisa que eu gostasse de fazer, quando eu era muito miúda, quando eu tinha 19 anos. E existia ao tempo uma espécie de uma escolinha, que era o Centro de Preparação de Artistas da Rádio, dirigido pelo professor Mota Pereira, e o meu pai foi falar com o Mota Pereira e foi dizer: olha, a Simone vem para cá, por razões de saúde, para passar 2 ou 3 horas por dia. Não foi nem com a intenção nem de cantar, nem de ser atriz, nem de algum dia pisar um palco. Eu, quando era gaiata e tinha 10 ou 12 anos, nunca me passou pela cabeça, não quis ser coisa nenhuma, cantava porque a mãe pedia, cantava porque não se podia ir brincar para o pátio na escola e, portanto, ó Simone canta as cantigas do Alberto Ribeiro, da nossa querida Fernanda Batista. Portanto, foi uma coisa que aconteceu por um mero acaso na minha vida. Não que eu tivesse pensado, não que eu tivesse decidido.
E mesmo depois de ter estado no Centro de Preparação de Artistas da Rádio, talvez só 2 ou 3 anos depois, e eu já me tinha estreado nesta casa, já tinha feito outras coisas, é que eu percebi que naturalmente era o meu caminho. Mas com fé até parece que a vida nos fica mais bela também. Eu acho que é o medo que faz os grandes heróis. Não há mais nada a fazer. Quer dizer, eu tenho este muro para saltar. Se eu não saltar, eu morro. Pode ser que saltando haja do outro lado qualquer coisa que me dê um bocadinho de alento. Não é atitude. As pessoas muitas vezes me julgaram por atitude. Não, ela é assim porque inventou esta imagem. Não inventei coisa nenhuma. É mentira. Aconteceu. Foi preciso. Era necessário. Eu gosto dos desafios. Mas quer dizer, demais também não. É o negrume da noite a varar o teu olhar, mas uma noite de estrelas povoadas ao sol, os teus silêncios fechados, a tua forma de amar, os teus braços o abraço onde me vou encontrar. É o teu passo tranquilo, onde já houve incerteza, a correr todas as ruas da infância que está perto, a percorrer mais um ontem que baila no teu sorriso. Ai, filho, pedra, caminho, tanto te amo, preciso. São as tuas mãos abertas a correr pela vida fora, deixa que te conte tudo. De nada que fui capaz, andei contigo comigo, a sonhar o teu nascer, e ao compasso dos teus passos fui aprendendo a crescer. Fica-me um resto de tempo, de outro tempo que já fui, é para ti o tempo todo. Do tempo que te não dei, ficam-me ainda incertezas. Ao pensar no teu olhar, se terá sido a mais certa esta forma de te amar. As tuas mãos abertas a correr pela vida fora, deixa que te conte tudo. Do nada que fui capaz, andei contigo comigo, a sonhar o teu nascer, e ao compasso dos teus passos fui aprendendo a crescer. Fica-me um resto de tempo, de outro tempo que já fui, é para ti o tempo todo. Do tempo que te não dei, ficam-me ainda incertezas ao pensar no teu olhar. Se terá sido a mais certa esta forma
Eu chego a um ponto um pouco mais alto depois de 4 ou 5 anos com o Sol de Inverno, quando Portugal começa a entrar nos festivais da canção e, portanto, na Eurovisão. Havia o fascínio, como toda a gente perceberá, o fascínio do vestido comprido, o vestido das pinturas que eu não usava porque o meu pai não deixava, o fascínio dos decotes, o pai e a mãe não gostavam muito, a família comentava, e depois começam a aparecer os primeiros prémios, o primeiro prémio da imprensa, e a família que não falava começa a telefonar lá para casa. E aí, como eu tinha um bocadinho de mau gênio e mantenho, quando eles telefonavam eu não os atendia. Eu continuava a ser a mesma pessoa que era no dia anterior, antes da estatueta. Depois eu fui, de alguma forma, pela minha própria forma de estar e de viver, uma criatura, uma personalidade um pouco controversa. Eu fui dizendo aquilo que eu queria, eu fui apelando às minhas verdades, que naturalmente não eram as verdades das outras pessoas, muito menos de um país conservador, maledicente e que rotulava as pessoas. Eu tive os rótulos todos que se podem imaginar. O estrelato nunca me fascinou, eu nunca liguei nenhum ao dinheiro, não li, continuo a não ligar. Acho que se construiu alguma coisa foi por genica, mesmo quando tudo era muito difícil, eu tentava dar um salto. Muitas vezes do outro lado estava ao vazio, eu estava ao buraco, eu bati várias vezes com a carinha no chão, não me incomodo nada. As rivalidades, toda a gente tem que perceber que havia censura. Não se podia falar. Então, do que é que se falava? O que é que vendia às revistas? As pequenas e grandes birras entre o Matateu e o Eusébio, entre o Manel dos Santos e o Diamantino Viseu, entre a Simone e a Madalena, entre o Arthur e o Arthur Garcia e o António Calvário. Ambos enlevados ficamos e não deixamos de nos fitar. Sabe Deus que eu quis contigo ser feliz, viver ao sol no teu olhar mais terno, que eu em confidências contava só ao piano velho amigo que tanto chorou comigo, hoje já não me fala emudeceu. Alguma coisa tem que se fazer para que não se percam as raízes do nosso país, quer melódicas, quer do texto e das palavras. Isso não quer dizer que não possa existir outra música, porque existe em todo o lado do mundo. Agora, deem aos outros, também, e aos outros, onde eu estou incluída, o espaço a que eu acho que nós temos direito. E, paralelamente, haverá toda a outra música, como há a música de intervenção, como há a música romântica, como há a música popular, como há o fado, como há o fandango. Agora, vamos ver se nos equilibramos. Agora, nós somos invadidos por coisas más e por gente que canta muito mal e que não sabe o que é realmente sofrer. Não é para ter uma fotografia num jornal. Isso é fácil. É estar lá em cima no patamar e levar um pontapé e chegar cá abaixo e ter o mesmo amor e a mesma humildade para chegar outra vez a um sítiozinho. E ter um grande respeito por quem canta, por quem escreve, por quem toca, por quem representa, por quem faz a luz, por quem nos ajuda a ter esta coisa que nós amamos, que é estar com o foco em cima, porque é realmente uma babadeira de champanhe. Vieste ao meu camarim, sentar-te à minha banca e vestido de saudade ficaste perto de mim a brincar os meus batons, arrancando as lantejoulas do vestido de cetim com que viste esta canção outros fizeram para mim. Fiquei a ver-te no espelho
cantiga já cantada deste palco em que vivemos, sem ribalta ou projetor, sem cenário nem cortina, só tu, eu e o nosso amor, só tu, eu e o nosso amor. Está a orquestra a tocar, podes ficar nesse espelho que eu vou para o palco cantar, porque a canção tu foste ficará no camarim, já não faz parte de mim. Hoje a canção sou eu, e esta por ser saudade já não és do meu espetáculo, não és a minha verdade. E quando o show acabar, e quando paro de descer, quando as luzes se apagarem, e quando eu me despintar, quando o calor do teatro se tocar no ar da rua fora, hoje do meu camarim não fiques dentro de mim, não queiras ser a saudade da canção que não é o Eu apareço ainda sem haver televisão, portanto era a rádio, e a rádio tinha uma força, e os espetáculos feitos pela então Orquestra da Ligeira da emissora tinham imensa força a nível popular, e os autores apostavam. O Canalhas, o Nóbrega e Sousa, olá meu querido Jerónimo, o próprio Fernando de Carvalho, quer dizer, epá, a miúda tem jeito, a miúda tem uma voz diferente, ou outras características, ou era mais popular, por exemplo, como era a Alice Amaro, e as canções iam aparecendo, eram mais ou menos distribuídas conforme a personalidade de cada pessoa, e já existiam nessa altura, como todos nós sabemos, a Maria Clara e a Lourdes Rezende, o Rui de Mascarenhas, o Francisco José, que eram o Guilherme Kellner, o Zé António, que era um homem todo operático, e depois foi aparecendo uma outra geração que cantava naturalmente de uma maneira diferente, naturalmente ainda muito incipiente, como nós éramos todos quando tínhamos 19 a 20 anos. Nós fomos todos aprendendo ao longo da vida, foram as tábuas, não tivemos outros cursos que não fossem a nossa própria vivência, o pensar, olha, hoje foi mal, dei a nota mal, o maestro ajudar, o músico ajudar, alguém dizer assim, olha, não é assim, vem aqui ao piano. E depois as coisas foram acontecendo, tivemos a sorte, eu pessoalmente tive a sorte, de que quase todas as pessoas que escreviam nessa altura, o que acontece até hoje, terem feito o favor de me terem dado cantigas entre aspas. Eu já esqueci, até que fui uma mulher de cabaré, meu velho cabaré, onde tantas noites eu perdi o que eu vivi, entre fumo e cocaína, loucacina, de noites de álcool, diamantes, o que eu fui de antes, oh, cabaré, maldito cabaré, como tu, agora sou esta casa vazia, decadente e sombria, de silêncio, e já gasta, oh, cabaré, maldito cabaré, maldito cabaré, já basta. Eu costumava dizer, quando aconteceu a nossa liberdade no nosso país, é muito bom que tenha acontecido, mas eu, para mim, a Simone de Macedo e Oliveira, eu sentia por dentro que era uma pessoa livre, porque eu fiz coisas que ao tempo uma mulher não fazia, e foi extremamente criticada, extremamente ofendida. Caramba, houve situações de humilhação, que eu dizia assim, poça, naturalmente que errei, claro, mas eu assumo isso. Naturalmente houve ocasiões em que eu cantei muito mal, claro, naturalmente devia ter dito coisas, mas não há nada a fazer, não me ponham peias, não me atem, porque mesmo que eu saiba que as outras pessoas têm razão, eu tenho que ter a minha.
e jogo com as pessoas, e olho para as pessoas, e meço-me com as pessoas. E a única coisa que eu quero, e que eu quero, entre aspas, a gente não quer nada, a vida dá as voltas todas, é ter a coragem suficiente de ser assim até ao fim. E quando chegar à altura de dizer, vamos terminar com dignidade. Eu detesto que tenham pena de mim. Diz-me o coração qualquer coisa quando em mim poisa o teu olhar. Ambos enlevados ficamos e não deixamos de nos fitar. Que sinto em mim, que vejo em ti, olhos nos olhos. Será assim que o amor sorri, olhos nos olhos. Lindo sonho se vê despontar e subir. Ela sabe que domina e que lê, sendo cego e fala sem falar. Amar é doce, amar é belo, olhos nos olhos. O teu olhar é que me trouxe esta certeza. Quando olho para ti, quando olhas para mim, nossa vida ao amor temos presa. Amor que diz coisas febris, olhos nos olhos. Olhos nos olhos. Quando olho para ti, quando olhas para mim, nossa vida ao amor temos presa. Amor que diz coisas febris, olhos nos olhos. Nos olhos. E, portanto, chegar à porta de um poeta, ter chegado ao David de Mourão Ferreira foi por acaso, foi porque eu bati à porta, ou nós batemos à porta. Era o mais letrista, e não estou a dizer o letrista no mau sentido da palavra. O Jerónimo Bragança era um extraordinário letrista, era um homem que escrevia, as canções saíram inteiras. Eu tive essa sorte. Foram-me chegando às mãos, foram-me dando, olha, vê se gostas. Eu cantava e dizia, olha, isto é bom. Depois houve 2 ou 3 êxitos, por exemplo, o Lado ao Lado, que não foi escrito para mim, foi escrito para a Maria de Fátima Bravo. Foi-me dado em segunda mão, o que, aliás, foi eu acontecendo ao longo da minha vida com muita graça.
As coisas que me deram em segunda mão, eu depois tive os prémios e tive as estatuetas, e não fui eu a criadora, não fui eu vi a Fátima Bravo estrear o Lado a Lado num serão para trabalhadores. Lado a lado, que era o que se cantava ao tempo. Eu pensei, olha, coisa tão bonita, eu gostava tanto de cantar. E quando a Fátima, porque casou, deixa de cantar, o Nóbrega e o Jerónimo foram à gaveta e foram buscar. E nessa altura fizeram 10 cantigas populares, com uma grande melodia, cantigas que até hoje, Vida é o Sol de Inverno, eu continuo a achar cantigas extraordinariamente bem feitas. Sabe Deus que eu quis contigo ser feliz, viver ao sol do teu olhar mais terno, amor do teu desejo, vive o meu desejo, primavera em flor ao sol de inverno. Sonhos que sonhei, onde estão? Horas que vivi, quem as tem? De que serve ter coração e não ter o amor de ninguém? Beijos que te dei, onde estão? A quem foste dar o que é meu? Vale mais não ter coração do que ter e não ter como eu. Eu em troca de nada dei tudo na vida, bandeira vencida, rasgada no chão, sua data esquecida, a coisa perdida que veio a leilão. Sonhos que sonhei, onde estão? Horas que vivi, quem as tem? De que serve ter coração e não ter o amor de ninguém? Vivo de saudades, amor, a vida perder, fulgor como o sol de inverno, não tenho calor. Eu em troca de nada dei tudo na vida, bandeira vencida, rasgada no chão, sua data esquecida, a coisa perdida que veio a leilão. Sonhos que sonhei, onde estão? Horas que vivi, quem as tem? De que serve ter coração e não ter o amor de ninguém? Vivo de saudades, amor, a vida perder, fulgor como o sol de inverno,
Não, eu só quero que os meus netos se lembrem que eu jogava ao bowling com eles. Isso é que eu fico muito feliz se eles se lembrarem. Não, o teatro aparece por razões de sobrevivência, quando eu perdi a voz. Só uma coisa, tia. Eu agradecia que não arranjasse mais conflitos entre mim e o Samuel. Ele vai abrir a galeria e eu vou apoiá-lo. Depois de tudo o que se passou, Faça-me esse favor. tu sabes que eu só quero o teu bem, filha. Agora sim, Carlos Vieira. Agora sim, porque é assim há 20 anos. Vai ser assim daqui a 20 anos e vai continuar tudo igual. Diz-me uma coisa, o que é que tu me andas a esconder agora? Eu não te ando a esconder nada. Não me mintas! O que é que se passa? Desde de manhã que eu vejo uma agitação terrível, sabe perfeitamente o que é que o médico lhe diz? Quer cá saber o que o médico disse? Estou tão preocupada. A minha neta corre perigo, meu Deus. A Mariana, mas como encontraram-na? O jornalismo, eu não fui jornalista, tenho demasiado respeito por jornalista para dizer que fui jornalista, fui uma pseudo-escrevinhadora de revistas e de jornais, sobrevivi com isso. Por facto de eu ter perdido a voz, durante 3 anos eu não cantar, eu tinha de sobreviver porque eu tinha filhos pequenos, eu tinha que pagar a renda da casa e pagar as batatas, então fui à procura naturalmente de pequenos talentos, não sei se pode chamar, o jeito que nós temos, nós somos um povo de, eu vou dizer uma palavra feia, nós desenrascamos muito bem. É pá, passei o pincel, é pá, dá cá o cordel. E foi o que eu fiz, fui à procura do pincel, fui à procura do cordel, fui à procura... E acabei por ser obrigada a estudar, por ser obrigada a perceber, e depois enverdei por esses caminhos, talvez com alguma sorte, e talvez porque as pessoas também acreditaram um pouco em mim. Eu gosto muito de televisão, gosto muito de conversar em televisão, não sei fazer entrevistas. É das coisas que eu mais gosto é conversar, porque gosto de olhar para os olhos das pessoas e gosto de perceber o que é que elas têm lá dentro. Sabemos que a sua carreira tem vindo a acontecer quase sem você ter culpa. Mas diga uma coisa, Amália, como é que você começou a fazer versos? Foi numa altura em que eu jogava que ia morrer e então... Credo! Eu tive doente e tive dentro do coração e para bem uma pessoa que está dentro do coração vai morrer. E então comecei com aquela, sei lá, pena de mim mesma. É que é muito português isto, pena de si próprio. Comecei a fazer versos que era para fazer mais 2 discos para as pessoas terem pena de mim. Terem pena de si? Depois as coisas foram-se conjugando. Depois nós próprios com a idade vamos tentando perceber. Temos que nos ajudar a nós próprios, porque se não nos ajudarmos a nós próprios, os outros não nos ajudam. Não tínhamos essa ideia. Depois, quando não têm mais nada a fazer, aceitam-nos. E até nos dão prémios. Mas para lá chegar... Nossa, é um conjunto de circunstâncias. Eu costumo dizer, eu chamo-me Simone e canto cantigas. Era o verde que havia no teu olhar, tão verde e brilhante, em tudo se parecia com outro verde que havia no mar, no céu, na maresia daquela terra distante. Era o verde que havia no teu olhar. Era a terra que entrava naquela casa, de janelas imensas, sem cortinas penduradas, rasgam paredes caiadas, e o amor é guarda-vento nas portas escancaradas. Era a terra que entrava naquela casa. Era a força por dentro da madrugada. Ela sim, senhora e dona de mandar embora o vento daquela casa encantada, onde o sol a se aquecer ficou a morar na escada. Era a força por dentro da madrugada.
parida deste sonhar que tem sido a minha vida. É a terra e mais a força, tem verde mar no olhar. É o meu país saudade a crescer noutro lugar. Ai a terra, ai a força, ai o verde, ai o mar. E assim a gaivota filha, parida deste sonhar que tem sido a minha vida. É a terra e mais a força, tem verde mar no olhar. É o meu país saudade a crescer noutro lugar. Ai a terra, ai a força, ai o verde, ai o mar. Eu não fiz essa carreira porque eu não quis. Eu tive tudo na mão, em 3 ocasiões. E há uma pessoa que está viva que pode dizer, por exemplo, que é o Solnato, que se lembra muito bem. E não quis por uma coisa dramática que os portugueses têm, que se chama saudade. Por uma coisa que se chama patrioteirice, no bom sentido da palavra. Numa coisa que se chama, eu agora vou-me embora e onde é que ficam os meus filhos? E agora vou-me embora e onde é que está o Tejo e o Rocio? E onde é que está, sei lá, a Madragoa? E onde é que está esta Lisboa que eu amo? E foi objetivamente por isso que eu não fiz. E depois os meus próprios filhos me disseram, porquê é que a mãe não foi? E tive tudo nas mãos para fazer. Fui feliz muitas vezes na vida, fui infeliz muitas vezes na vida. A felicidade realmente acontece e às vezes não acontece. Claro que nós temos, se é que se pode dizer, alguma culpa. Nós às vezes estamos mesmo a ver que aquele caminho é o caminho por onde não se deve ir. Vivemos em cheio a vida, e a vida foi esse instante. Tu eras um jogador, tu eras uma viciada. jogo e o nosso amor, o nosso amor, tudo ou nada. Ele é travesti e pintou uma cara na cara que tem. Mulher, vedeta, herói, proxeneta, banqueiro, jogador, desejo, derrota e homem também. Emenda o destino num vício calado, pó de arroz no riso, rímel no sorriso. Menino família brincando às bonecas, com papás babosos a vê-lo brincar. E num travesti de bibilacinhos, a vida a passar. E o senhor fulano que inventa canhões, traz fomes para dar, destrói ilusões, proíbe o sonhar e ao qual todo mundo louvores apregoa. É um travesti de boa pessoa. E aquele ator que julga cantar, faz gestos, caretas, saltos, piruetas e nunca cantou. É um travesti daquilo que sonhou. E o machão falhado, que é dono e senhor, que compra a mulher, que faz do amor uma brincadeira, é um travesti de certa maneira. Eu sou travesti, tu és travesti. Com quantas mentiras nós todos vivemos, com que fingimentos rimos e sofremos. São regras do jogo que todos jogamos até sem saber. Travesti da vida é estar a viver. Por isso aqui estou, bastante feliz por vos ter aqui. É bom estarmos vivos. Viva o travesti. E criou-se entre mim e o Zé Carlos, porque para já éramos 2 loucos, entre aspas. 2 pessoas com gênio, entre aspas. 2 pessoas que diziam tudo, como aos doidos. E eu amei o Zé Carlos. Naturalmente amei tanto o Zé Carlos como amei o poeta. E o Zé Carlos tinha esta coisa fascinante. Quando ele escreve o meu nome a Simone, na Travessa da Saudade, que eu tenho uma saudade terrível, porque estou a ver o Tejo, estou a ver aquela cozinha, estou a ver aquela Fátima que era a cozinheira dele. Diz assim, agora senta-te aí, agora olha para mim. E os poemas saíam inteiros.
Esta palavra saudade, 7 letras de ternura, 7 letras de ansiedade e outras tantas de aventura. Esta palavra saudade, a mais bela e a mais pura, 7 letras de verdade e outras tantas de loucura. 7 pedras, 7 carros, 7 facas e punhais, 7 beijos que são nardos, 7 pecados mortais. Esta palavra saudade dói, dói no corpo devagar, quando a gente se levanta, fica na cama a chorar. A palavra saudade sabe-se um limão, o travo da amargura que nasceu do coração. É palavra amarga e doce, estrangulada na garganta, palavra como se fosse o silêncio que se canta. Meu cavalo imenso e louco é galopar na distância, entre o muito e entre o pouco que me afasta da infância. Esta palavra saudade é a mais pranha de pranto, como um filho que nascesse por termos sofrido tanto, por termos sofrido tanto. É que a saudade está viva, são 7 letras de encanto, 7 letras por enquanto a gente for viva. Esta palavra saudade sabe ao gosto das amoras, cada vez que tu não vens, cada vez que tu demoras. Ai, palavra amarga e doce, debruçada na idade, palavra como se fosse um resto de mocidade, marcada por 7 letras, a ferro e a fogo no tempo. Ai, palavra dos poetas que disparam contra o vento. Esta palavra saudade dói, mas dói no corpo devagar, quando a gente se levanta, fica na cama a chorar por termos sofrido tanto. É que a saudade está viva, são 7 letras de encanto, 7 letras por enquanto a gente for viva. Por termos sofrido tanto, é que a saudade está viva, são 7 letras de encanto, 7 letras por enquanto a gente for viva. A minha relação com os poetas, olha, o David Mourão Ferreira, fui ter com ele, bati-lhe à porta. E quando ele escreve o texto dos pingos, ouves a chuva, foi no Porão da Nau, eu posso falar porque já não existe, estou a vê-lo com o seu cachimbo, com o seu cascol, encostou-se ao piano onde estava o tilo e saiu o texto todo. O Eugênio de Andrade, fui ao livro e pensei, eu gostava de cantar as palavras gastas, eu gostava... Depois houve comentários nessa altura de que eu teria ido e fui ter com o Fernando Guerra, obrigada Fernando, e disse, Fernando, eu quero cantar estas 3 cantigas. Depois cantei-as, depois o próprio Eugênio de Andrade, e eu tenho pena, escreveu-me um texto para eu emoldurar, são 3 palavras, tu és uma gaivota, coisa qualquer, já não me lembro, anda para lá perdido. Pode ser que um dos meus netos agarre nisso e ache graça e vá perguntar, afinal, o que é que esta senhora que se chama Simone, que por acaso a minha avó fez. E depois encontro o Zé Carlos Ari, através da Desfolhada. A Desfolhada não foi escrita para mim, a Desfolhada foi escrita para a Elisa Lisboa, que teve uma estreia de teatro e que optou pela sua estreia de teatro, e começou-se à procura de uma pessoa que pudesse cantar. E há uma segunda escolha, há uma terceira escolha, e de repente alguém terá dito, talvez a Simone tenha aquele vozeirão que eu felizmente perdi, porque senão não tinha chegado até hoje aqui. E eu conheço o Zé Carlos em 1969, eu já tinha lido o texto da Desfolhada que tinha aparecido por Portas Travessas, no Porão da Nau, onde estava um grande grupo, e toda a gente ficou a ler aquilo, num papel de embrulho,
E ficámos todos a ler aquilo. O João David Nunes, sei lá, meu Deus do céu, as pessoas todas. E eu só disse, caramba, quem faz um filho fala por gosto, aquele texto todo. Quem faz um filho, falo por gosto, é milho rei, milho vermelho, cravo de carne, barco de amor, filho de um rei, sendo bem, volta a nascer quando há calor, minha palavra vital do sol nascente, no madrigal de madrugada. Amor, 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 amor presente em cada espiga desfolhada. Eu acho que o Zé Carlos foi um homem solitário. Foi um homem só. Como houve outra mulher muito só, foi a Amália. E essa solidão do Zé Carlos, como eu tenho uma solidão minha que não sei explicar, saudades de uma coisa que não sei, e como os nossos feitios eram muito impulsivos, eu acho que foi um amor à primeira vista. E depois eu tive a sorte dele gostar da minha forma de dizer. Tive a sorte dele escrever, para além da Desfolhada, que foi realmente A Desfolhada existe porque ela própria tem força. O texto e a música. E dura 32 anos e ainda hoje qualquer criança faz lá, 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 lá. Quem faz um filho, fala por gosto porque a avó disse, porque o pai ou a mãe disseram. Lábios do mosto, meu corpo lindo, meu fogo posto, eira de milho, hora de agosto, quem faz um filho, falo por gosto. É milho rei, milho vermelho, cravo de carne, bago de amor, filho de um rei, que sendo velho volta a nascer quando há calor. Minha palavra dita à luz do sol nascente, meu madrigal, madrugada, amor, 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 presente em cada espiga desfolhada. De pinho verde, meu céu azul, tocando a serra, ó minha mágoa e minha sede, ao mar ao sul da minha terra. É trigo loiro, é alentejo, o meu país, neste momento. O sol queima, o vento beija, seara louca em movimento. Minha palavra dita à luz do sol nascente, meu madrigal de madrugada, amor, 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 amor presente em cada espiga desfolhada. Olhos de amêndoa, cisterna escura, onde se alpendre a desventura. Moira escondida, moira, encantada, lenda perdida, lenda encontrada. Oh, minha terra, minha aventura, casca de nós, desamparada. Oh, minha terra, minha longura, por mim paradida, por minha chave.
felicidade é também uma coisa muito efêmera. A felicidade são momentos. E depois é preciso aproveitá-los, é preciso amá-los, é preciso guardá-los. Porque eu acho que ter memórias não é mau. Porque nós, se não nos lembrarmos do que foi anteontem, nós não temos amanhã. Ou então ficamos vazios. E a única coisa que eu acho que não me apetece nada é estar vazia. Vazia não. Dê-me as tristezas, as lágrimas, as raivas, as gargalhadas, o bom copo, e porque não, nós temos um vinho tinto maravilhoso. E dê-me um país onde eu possa acreditar que os meus netos vão continuar a ser livres.